Olá pessoal, sejam bem-vindos. Essa é minha mãe, Dona Angelina. Veio buscar milho para moer para as galinhas. O almoço já tá pronto. Minha mãe gosta de fazer almoço cedo. Vamos ver o que temos hoje. Abóbora, feijão com folha de louro e esse arroz com queijo, que delícia. Pai toma um café todo dia depois do almoço, né, pai? Que horas que o senhor toma? Na hora que eu levanto, 3 horas da manhã e agora. O senhor acorda 3 da manhã? Acordo. Vida da roça é assim, gente. Acordar cedo, ele já fez melado hoje, vou mostrar pra vocês lá. Tomando um cafezinho. Meu paizinho chama Seu Divino. E gostoso o café. Aqui, gente, esse é o melado que meu pai fez hoje. Acho que aqui não dá pra ver. Olha, melado de cana. Se pudesse traçar o cheiro pra vocês sentir. O cheiro de melado é marcante. Meu esposo Antônio. Meu pai vai agora moer milho para dar para as galinhas. Beber café, varanda. É boa. Barata. Esse povo de lá sabe. Não vai precisar de whey. Que bom. Que bom. Boa. Você já colocou milho aí? Não, né? Gente, olha que interessante essas abelhinhas. Elas vieram pra cá, fizeram casinha aí e aqui ficou. Olha só. Essa aqui, a abelha já tá aí, ela é mansinha, ela não tem ferrão. Minha mãe vai lá colocar o milho que meu pai moeu para as galinhas. Esse milho é plantado aqui, pessoal. Ah, como lá no lugar de vocês, eu vou comer daqui, aí, ó. Aí, ó. Ali.
Cadê o vizinho do papo? Cadê? Ó, tá parecendo um... Tá moço, já bebe mais água do que a ração. Vamos mandar vocês aí. Olha que lindo, gente, os tomates. O pé tá carregadinho. E vai nascer mais, olha a flor. Batata doce. Vai lá pra frente, é umas grossas. Essa aqui, ó. Essa. Vou segurar essa. Quero duas. Se você está gostando do vídeo, deixe seu like, seu comentário, compartilhe. Isso é muito importante, pessoal, a gente saber se vocês estão gostando, porque tudo que a gente faz no canal é com muito carinho para compartilhar com vocês. Qual cebola que é? Essa é de cabeça também? É, aqui. Ah, esse tá melhor? Olha só, pera aí só um pouquinho, só para o pessoal ver. Aqui, gente. Deixa eu ver a ponta. Ah, ela não é tão pequena não, né, pai? Parece alho. Olha o tanto, gente, de cebola de cabeça. Cheinho. O senhor colocou foi muda, pai? Coloca a própria cabeça. Mas a cabeça da cebola inteira? É pequenininha. Escolhe as mais pequenas e planta. Eu plantei lá as minhas. O único que eu não tô conseguindo acertar é o bendito do alho. Deixa eu ver ela aqui limpinha. Olha que linda, gente. Cebola fresquinha, tirada da terra agora. Eu acho que isso aqui é ele. Olha a grossura disso aqui, gente. Olha, só 3 pezinhos, quase enche a mão. Vamos cavar um pé de baixo. Deixa eu ver. Já tem cabelo. Olha. Ai. Você vai tirar, pai? Não. Vai não? Não. Ah, fiquei curiosa agora. Ah, então ele vai dar cabeça. Vai, isso aqui O vai. outro. E com quanto tempo que dá? Não sei, vou ter que ficar monitorando, porque eu não sabe há quantos dias,
E vai fazer 3 meses, dia 7 de julho. Olha só que lindo que ficou esse canteiro de alho. E olha o tamanho da folha. É bem grosso o talo. Esses aqui vão dar, só que a gente não sabe quanto tempo para colher, né, pai? O senhor plantou tem 3 meses? Dia 7 de abril. Aqui tem. Vai dar a cabeça boa. Olha que lindo. Vai ficar grande, hein, pai? É. Gente, olha que lindo esse pé de café carregadinho de brotos. É a primeira vez que ele dá cheio assim. Nós temos um vídeo do meu pai torrando café aqui na roça. Colheu do outro pé, levei para casa. Fizemos um vídeo de café torrando no quintal, no fogão a lenha, com bolo. Vou deixar na descrição também. No final do ano essa área aqui fica toda verdinha. Meu pai plantou amendoim, milho, feijão. Esse aqui é pé de jiló. Eu não era muito fã de jiló, mas quando eu fiquei sabendo as propriedades dele, eu passei a comer, porque eu sinto no corpo a diferença quando você come jiló. Ele é bom pro coração, pro estômago, pro fígado, combate o colesterol ruim e é bom até para mau hálito. Olha isso, gente, eles fizeram um pé de moleque. Eu vivo fazendo receitas light, chega aqui, encontro um doce desse. Olha que delícia. Vai um docinho aí, gente. Tenho que me vigiar, que senão minha dieta vai toda por água abaixo. Pode pôr já o melado de cana eu vou levar comigo. Quase não tomo café com açúcar, mas quando quero adocicar, quando tem melado que meu pai faz, coloco no café. É muito gostoso, gente, o café com melado. Se você tiver a oportunidade, experimente. Coube tudo, pai? Não? Sobrou? Isso aqui nós comemos agora. Com farinha, né? Aí, tá vendo? Se tiver as coisas bonitas aqui, ó. Olha a muda de pimenta que minha mãe me deu. Vou plantar lá na minha horta, no quintal. Depois eu vou mostrar pra vocês lá. Os pimentas estão doces. Bora chupar cana, pessoal? Pega uma aí. Vou pegar você. Não vai puxar nossa. Bora lá, gente, pegar ovo no galinheiro? Eu quero mostrar pra vocês o passarinho que fez ninho lá do lado de fora do galinheiro. A gente chama de rolinha carijó, outros falam fogo pagou. Quando ela sair, eu vou tentar filmar pra ver se dá pra ver o filhotinho dela e mostrar pra vocês. Aquele ali é de plástico, minha mãe põe para as galinhas virem botar. Esse aqui também é de plástico. Esses são reais. Olha que lindo, gente. Ovo caipira. A sensação em pegar eles do ninho é melhor do que comer eles. E vocês gostam também de ovo caipira? Gente, olha lá ela, vocês estão vendo? Rolinha carijó. Continua lá de boa. Olha só. Vocês estão vendo? Assista até o final, pessoal. Se eu conseguir filmar o filhotinho, eu vou mostrar pra vocês. Louvado seja Deus. É muito gratificante ver fruta no pé, né, gente? Eu quero fazer 2 receitas, uma de probiótico de banana verde e uma doce de banana sem açúcar. Quando estiver pronto eu vou fazer e gravar.
Esse aqui é o manjericão branco, eu tenho dele lá no quintal, manjericão roxo. Muito cheiroso, muito bom para pôr na carne.